Partiu em dois e cada lado acha que é justiça. Se enfrentam sem motivo, pois se iludiram com mentira. Senso comum ou ilusão, quem liga se é verdade ou não? Fugimos na última hora, isso é normal. Poucas histórias parecem ensaiados já faz horas. Emergência o tempo todo sem mostrar o motivo ou razão. Certas coisas não dá pra digerir sem chamar a atenção para mim. Não estou triste, mas é que esse sentimento que vivo sem saber 100% me faz querer, tem certeza em mim, suma logo do meu coração. Quando a cortina finalmente fechar, o